Semifrio, não confundir com serradura. Diferença só para uma mente madura. Tem a quantidade certa de frescura, principalmente com uma certa fruta. Tenta adivinhar. Pois é, morangos com açúcar. Não há outra fruta que combine por inteiro. Tem a cremosidade, consistência e o cheiro que me condena a uma vida cheia de prazer, em que os meus problemas acabam por derreter. Felicidade tem um preço e não é caro, ao contrário da idade que tem um sabor amargo. Se esta comparação te deixa triste, o semifrio abafa o que sentiste.